Viacea Pascal, controlado, vento 030 graus, 10 nós. Vento Pascal, controlado, Fox Kilo. Avisado no solo, vai acelerando o foco aqui. Gente, campeão B. Dois a bordo, foco. Gente, no vento 060 graus, menos 020 graus, 79, e pode faltar. Whisky Fox Kilo, rádio Amaracente, reporte para o corte e livre táxi para o estacionamento, ok?